Pessoal, hoje eu quero falar um pouquinho sobre filmagens de qualquer aeronave com um drone. É muito perigoso voar num lugar onde tem um drone. Então toda precaução é necessária para que não aconteça nada. E a primeira coisa que tivemos que providenciar foi um bom intercomunicador online. A todo momento eu tenho que estar falando com o piloto de drone. Depois eu vou fazer o lugar lá em cima das árvores, lá que eu te falei. Entendeu? Posso decolar? É que o piloto do drone, na verdade, ele está olhando para a tela para encontrar o objetivo que ele vai fazer a imagem. Então ele não sabe exatamente onde o drone está. Quem tem que tomar esse cuidado é o piloto da aeronave. Ele tem que ver onde está o drone. A pessoa que está comandando o drone não sabe onde o drone está. Ele só se preocupa em focar a imagem, em achar o objetivo e fazer as imagens. Então, o que nos ajuda bastante é que o Mini Trike ele voa a 45 km por hora. Ele não passa de 50 km por hora. Se você está numa aeronave que voa mais rápido, vai ficando mais complicado, chegando a ser impossível fazer uma imagem próximo de um drone, porque passa muito rápido, não dá tempo. Bem, é isso aí. Achei que deveria fazer esse vídeo mostrando como é que foram feitas as imagens com o drone e que vamos fazer mais. O meu amigo Alessandro, vamos praticar um pouco mais. Mas é assim, é complicado, requer bastante cuidado e prática, tanto da minha parte como da parte dele. Espero que o vídeo seja útil, tá bom? Muito obrigado, tchau. Obrigado, amigo Sandro, pelas imagens de drone. Eu tô ouvindo o barulho do drone no esporte. Ihá!